no prédio, Manobre trabalha o Wendel, já marcado pelo Wendel, ele volta jogando lá atrás, chama o zagueiro, vai tirar ali o Léo, não sabe brincadeira, Léo. Léo tirou mal de novo, hein, Léo. Tirou mal de novo, hein, Léo. Dominou, sobrou na meia o Wendel, rodou na meia, vai bater o Otávio. Gabriel Otávio. Não dá merda mais, né? Era amarelinho. Daniel na batida, bateu direto o Sartori, cortou, tirou pra ir na trave. Lá vem bater, menino ganhou. Tome ele contra-ataque do TC. Aí cortou legal, Gabriel. Recuperou o corte, né? O Gabriel domina. É o Gabriel dominou, aí sofreu a falta, mandou seguir, perdeu a vantagem. Ela vem. Gol da mamãe, hein? Começando a falta ali, portanto, nacional. Vem Murilo, perna esquerda, Murilo, jeitinho da bola do canhotinho do Murilo. Levantou na área, tenta ali o Gabriel Otávio, para o Wendel, para Gabriel Otávio. Vai marcar, dominou, fitou, bateu cruzado, pegou no zagueiro, saiu, será escanteio. Rodou errado, Diego cortou lá atrás, bora vendo meio, briga Carlinhos, compra Gabriel Otávio. Ele tira para o Wendel, Wendel recebeu, condição legal, vai no mano a mano com o Lucas Amorim. Vai no mano a mano com o Lucas Amorim, com o Wendel. Wendel prende, passa no meio, tocou na direita. Do meu Thiago, Thiago não prendeu, do meu Thiaguinho, Thiago prendeu, passou o Gabriel, pediu, recebe o Gabriel, ele cortou por dentro, o Gabriel fez a fita, escapou do Marcão, aí chegou o Marcão, tocou na bola, saiu lateral, favorável ao Nacional pela esquerda, no campo de ataque.